Olá, eu sou Edson Daniel, advogado previdencialista, e no nosso canal Papo Previdenciário de hoje, nós vamos discutir umas temáticas que são dúvidas recorrentes da população, tá certo? E para isso, no nosso vídeo de hoje, nós convidamos o advogado previdencialista, Dr. Lucas Salles, está aqui ao meu lado, e nós vamos, aquele bate-papo, hoje vai ser fazer jus ao título do vídeo, Papo Previdenciário, né? Vamos bater um papo aqui, juntamente com um colega advogado, previdenciarista, para nós tratarmos de um assunto bem interessante. É doenças, né? Doenças dá direito à aposentadoria. A doença em si aposenta. Você fica conosco até o final do vídeo que nós vamos trazer essas informações detalhadas. Então, gente, como eu falei no início do vídeo, hoje nós estamos recebendo aqui o Dr. Lucas Salles, previdenciarista, justamente para juntos nós debatermos sobre essa temática, sobre esse problema, né? Muita gente tem essa dúvida, se a doença em si dá direito a uma aposentadoria. A pessoa às vezes está com determinada doença e diz, eu estou doente de tal patologia, eu me aposento? Isso vai depender de uma série de fatores. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a presença aqui do Dr. Lucas Salles. Dr. Lucas Salles, eu vou começar com, primeiro, fazendo uma contextualização, certo? Para ter direito à aposentadoria, a esses benefícios previdenciários, além da pessoa ter a doença, precisa preencher outros requisitos, não é isso? Isso. Primeiramente, é um prazer fazer parte do quadro do Papo Previdenciário. De fato, além da doença, além da patologia comprovada, é necessário que a pessoa tenha o que a gente chama de qualidade de segurado. O que é a qualidade de segurado? O direito de receber uma prestação previdenciária do INSS ou outro órgão ao qual a pessoa esteja vinculada. Qualidade de segurado você vai adquirir a partir do momento que você esteja recolhendo as suas contribuições para o INSS ou o seu empregador recolhendo aquelas contribuições por você, descontando diretamente da sua remuneração aquela contribuição previdenciária. Doutor Lucas, e tem uma questão que falam também, que às vezes, não, eu tenho um direito, eu sou segurado da Previdência, mesmo sem estar pagando. Porque você acabou de falar aí que para ser segurado tem que estar recolhendo. Realmente isso. Tem que estar recolhendo, pagando o INSS, né? Como você bem falou, de carteira assinada ou autônomo. Mas existem algumas situações que a pessoa, ainda sem estar pagando, poderá ter direito a esse tipo de benefício que a gente está debatendo hoje, que vai ser, por exemplo, as doenças. Isso, exatamente. Quando aquele vínculo de emprego chega ao fim, ou mesmo quando você está recolhendo por conta própria e para de contribuir, você mantém a qualidade de segurado, ou seja, você ainda continua tendo direito a receber os benefícios da Previdência. Tem um período? Tem um período. No entanto, esse prazo é limitado. Opa, doutor, limitado assim como? Existe um período e como é que se dá essa limitação? Isso, existe um prazo. Se aquelas contribuições cessaram, pararam de ser realizadas, o período de graça, a gente chama de período de graça, essa prorrogação, pode se estender até 36 meses. 36, 3 anos? Isso, 3 anos. Quer dizer que, mesmo que um segurado venha a precisar de algum benefício do INSS, 3 anos após ele ser demitido, ele ainda terá esse direito, é isso? Depende. São alguns requisitos que precisam ser preenchidos e aí... Por exemplo, se você foi demitido sem justa causa, recebeu seguro-desemprego, sua qualidade de segurado se estende ali por mais 2 anos após a cessação das contribuições. Se você foi demitido sem justa causa, recebeu seguro-desemprego e contribuiu aí já por uns 10 anos, aí aumenta para 36. Ah, 36 tá. Meses, 3 anos. Quer dizer que até 3 anos poderá a pessoa ainda estar mantendo a qualidade de segurado. Isso, mas nem todo mundo vai ter aí essa prorrogação pelos 3 anos. Tem gente que só vai conseguir prorrogar por 1 ano. Entendi. Agora, aí nesse caso, pronto, uma vez mantida a qualidade de segurado, ou então tendo a qualidade de segurado, você já explicou aí como é que fica essa situação. Então, essa pessoa, esse cidadão, essa cidadã, que mantém essa qualidade de segurado, terá direito aos benefícios, né? É isso, né? Primeiro isso. Ponto, é isso aí. Isso, é necessário preencher a qualidade de segurado, uma das condições, e apresentar também um laudo médico que comprove a incapacidade. Por falar em incapacidade, doutor Lucas, com essa, houve mudanças até na nomenclatura, no nome, né, desse benefício, porque a gente conhece o auxílio-doença, aposentadoria por invalidez, mas houve umas mudanças, é isso? Isso, exatamente. Formalmente, o auxílio-doença sempre foi conhecido por esse nome, mas já
algumas pessoas chamavam informalmente de ficar encostado. Tá ali recebendo auxílio-doença, tá encostado. O nome do benefício de verdade sempre foi auxílio-doença. E agora é chamado de benefício por incapacidade temporária. Isso, o auxílio-doença. O auxílio-doença. A aposentadoria por invalidez, como é uma aposentadoria, um benefício ali que em regra será recebido pro resto da vida, é o benefício por incapacidade permanente. Que é a aposentadoria por invalidez. Aposentadoria por invalidez. Então pronto, justamente chegou na temática que a gente está tentando concentrar esse nosso vídeo de hoje. Porque eu já me deparei com várias pessoas, né, que chegam assim perguntando, né, doutor, eu tenho, por exemplo, diabetes, eu tenho problema de hérnia de disco, eu tenho essas doenças todas, pressão alta, eu não me aposento, não. É uma dúvida que as pessoas, por incrível que pareça, perguntam muito. E isso é bem comum, as pessoas costumam perguntar bastante justamente sobre essas doenças, essas patologias, a diabetes, o autismo, a hérnia de disco. E é importante que a gente esclareça que o que gera o direito ao benefício por incapacidade não é a patologia, não é a doença. O que vai gerar o direito ao benefício é a incapacidade que vai ser ocasionada por aquela doença ali. Muitas pessoas têm diabetes, tratam, medicam e conseguem viver normalmente. Com alguma dificuldade ou não, mas consegue trabalhar, consegue prover seu sustento. Mesma coisa a hérnia de disco. A quantidade de pessoas que têm hérnia de disco na sociedade e estão trabalhando é muito grande. Hoje é uma doença comum. Só que tem muita gente que não vai ter incapacidade para trabalhar por conta da hérnia de disco. Ela vai tratar, vai fazer fisioterapia e vai conseguir trabalhar normalmente. Recebe assim esse benefício temporário, né? Não, exatamente. Não aposenta mesmo. Para aquele período ali onde ela não está conseguindo trabalhar. Às vezes vai dar aposentadoria, porque chegou num ponto da doença que ela realmente não vai conseguir se recuperar, não vai conseguir trabalhar. Mas geralmente dá para continuar trabalhando, mesmo com a condição. Eu me lembrei de outra doença agora, porque também essas doenças que eu estou falando aqui são muito, foi muito recorrente as perguntas. Eu lembrei de uma também, que é a epilepsia. Só que tem aquele problema de epilepsia. Isso. Apesar de ser uma condição de saúde severa, propicia que você tenha alguns episódios aí graves, se você faz o tratamento adequado, se você segue as recomendações médicas, com toda certeza você vai conseguir trabalhar. A não ser aquelas situações mais sérias onde os episódios recorrentes de crises realmente impedem que a pessoa trabalhe, que ela tenha ali um cotidiano normal. Entendi. Então veja bem, essa temática de hoje foi justamente para esclarecer a você que está com a dúvida. Nesse ponto, como o Dr. Lucas bem frisou, não é a doença em si, é lembrar sempre isso, não é a doença que dá direito à aposentadoria, é a incapacidade que essa doença provoca. Se ela provoca uma incapacidade permanente, é a antiga aposentadoria por invalidez, né, doutor? Isso, o benefício por incapacidade permanente. Pronto, se for uma incapacidade temporária, o auxílio-doença. Fica aí o registro nesse nosso vídeo de hoje. Aproveitando também, Dr. Edson, e a gente tem, além dos benefícios por incapacidade temporária e permanente, que são aqueles destinados à pessoa que não tem condição de trabalhar, a gente tem também o auxílio-acidente. A gente já fez alguns vídeos no canal aqui falando sobre esse tipo de benefício. No caso da pessoa que consegue trabalhar com alguma limitação, alguma dificuldade, por conta de alguma condição de saúde ali, ela vai ter o direito ao auxílio-acidente, né? Além dos benefícios por incapacidade. É aquele que fica recebendo metade do valor do benefício, né? Até quando aposentar, né? Até aposentar, desde que a limitação não cesse, a limitação permaneça ali, aquela dificuldade a mais que ela tem para trabalhar comparado com as outras pessoas. Inclusive, você tocando nessa temática, eu lembro que houve um tempo, ou um período da história previdenciária, que a pessoa podia acumular esse auxílio acidente com a aposentadoria. Isso. Salvo engano, hoje não pode mais. Não pode mais. A partir do momento que a aposentadoria é concedida, o auxílio acidente cessa, porque é um benefício de natureza indenizatória, diferente dos benefícios de aposentadoria. Eu vou aproveitar. Primeiro eu quero agradecer aos milhares de inscritos no canal. Muito importante essa inscrição. Doutor Lucas, outra coisa. Já pegando esse gancho aí que a gente está falando sobre benefício por incapacidade, tem outra dúvida que as pessoas também perguntam muito, é a questão, eu tenho direito a um percentual porque eu cuido do meu pai, o meu pai é inválido, é em cima de uma cama, ele se aposentou por idade,
mas está inválido em cima de uma cama. Hoje em dia eu nem trabalho porque eu tenho que cuidar dele. Tem uma questão aí, uma questão de que tem um acréscimo, né, nesses valores? Isso, aqui... Isso é só para aposentadoria? Tem algum específico, alguma? É, aqui no nosso escritório, Edson Daniel, a gente tem alguns vários clientes que se aposentaram por invalidez, estão aí recebendo o benefício por incapacidade permanente e não tem condições de cuidar de si mesmos nem em casa. Eles não têm condições de desempenhar aquelas atividades do cotidiano, de sair para fazer uma compra no mercado, até tomar banho. Então eles precisam do acompanhamento constante de um terceiro. Essas pessoas, desde que recebam benefício por incapacidade permanente, a aposentadoria por invalidez, elas têm direito a um acréscimo de 25% no valor da aposentadoria. Doutor Lucas, só para registrar, e o senhor foi bem enfático quando falou aposentadoria por invalidez, né? Porque invalidez. Houve algumas decisões aí na justiça onde estava dando esse direito também a outros tipos de aposentadoria, mas aí já houve um entendimento agora nos tribunais superiores? Isso, o STF, né, que é a instância mais alta, decidiu que somente os aposentados por invalidez têm direito a receber esse adicional. Contudo, quem já teve as decisões favoráveis, já estão recebendo esse acréscimo aí, direito adquirido. Ninguém vai mexer e continua recebendo os 25%. Bom, gente, eu quero agradecer a sua participação aqui, Dr. Lucas Salles, no nosso canal Papo Previdenciário de hoje. E essa foi nossa proposta, um vídeo mais extenso, mas para fazer um aparato, né, geral sobre esses benefícios por incapacidade. Se você tem dúvida, deixa aí nos comentários, que a gente terá o maior prazer em informar. Até o nosso breve encontro. Até a próxima, foi um prazer estar aqui, espero voltar em breve.